Criança em casa é sinônimo de atenção redobrada. Nesse período de férias, a preocupação é em manter os pequenos longe de qualquer risco. Choque elétrico, afogamento, atropelamentos por brincar na rua são tantas possibilidades que até mesmo as autoridades entendidas do assunto pedem para os pais estarem em alerta. Criançada de férias e os pais já estão como? Como eu brinquei, né? A alegria para os professores e é, às vezes a tristeza para os pais. É, imagina para a Jéssica, que tem filhos de várias idades. Por aqui são José Lucas e Ana Carolina, de 14, Giovana, de 12, Paola e Vinícius, de 6 e ainda tem a pequena Alice, de 2 aninhos. Jogar videogame, brincar de, de, de boneca, me... Tentar e dormir. Por aqui produtos de limpeza todos fechados na lavanderia e na cozinha, a Franciele já fala, crianças não entram. Quando eles sabem que é dia de eu trabalhar, tipo é tanto para produzir como chega uma encomenda lá, 200 salgados, eu preciso fritar. Então eu e meu esposo vamos para a cozinha, ele já chega na porta e fala: "Mãe, ó, estamos trabalhando." Então eles voltam para a sala e ficam ali. Então, eles sabem que ali eles não podem entrar porque a gente conversa tanto pelos perigos também. Pode bater no fogão e a gente não vê ou a gente está na correria da fritura, bater uma concha e derrubar um óleo quente neles. O José Lucas e a Ana Carolina ajudam a cuidar dos menores. Eu coloco a Alice e a Paula para brincar às vezes. O Vinícius e o Lucas, né, que eu falo para o Lucas cuidar do Vinícius. E a Giovana fica me ajudando a cuidar dessas duas aqui que brigam mais que não sei o quê. É bem difícil, porque aí eles não obedecem nós às vezes, né? Aí nós tem que ir lá contar para a mãe essas coisas. Se nessa época do ano os pais precisam de criatividade para gastar a energia dos filhos, eles também precisam de mais cuidado, porque é exatamente nesse período que aumentam as chamadas, de acordo com o corpo de bombeiros, de quedas. Ou seja, Crianças que acabam se machucando e tendo braço ou perna. Quebrado, mas olha que o perigo vai muito além. Ela tende a se envolver com situações que podem causar algum ferimento. Né? O corpo de bombeiros atende com frequência, quedas, né? muitas crianças no período de férias acabam se machucando, quebrando o braço, né? mas a gente puxa aqui atenção especial para alguns tipos de perigos que são, é, digamos, mais graves, né? tal como é, eletricidade. Objetos pontiagudos como facas, né? E principalmente produtos químicos e também a região da cozinha, né? O tenente ainda lembra, por ser um período mais frio, que os pais tenham atenção com produtos de aquecimento de ambiente. Por vezes, agora no inverno, tem a situação. De equipamentos improvisados ou muitas vezes já deteriorados pelo, pela quantidade da utilização, né? Então, realmente não utilizar esses materiais e se, se porventura acabar utilizando, né? Em hipótese nenhuma deixar a criança se expor a esse tipo de risco, né? Na casa da Franciele nunca teve surpresa desagradável. Por aqui, a conversa. Tem funcionado. A gente não pode ter os filhos da gente só como filho, eles veem a gente como mãe e sim como amiga também, ou como amigo, pai, e a gente conversar bastante. Como os meus, eu converso muito com eles. E é o que eles não me dão um trabalho, né? Então aí, ó, como vocês podem ver, eu falei: Ó, vamos ter visita, então por favor, se comporte". Eles receberam a dica. Informação de momento, agora 6 horas e 48 minutos.